Vamos molhar ela aí, ó. Fala aí, galerinha, beleza? Começando mais um vídeo aqui, rapaziada. Certo com vocês? Vou fazer um videozinho aqui hoje, rapaziada, mostrando como é que é o ronco da motoca. Rapaziada, pra vocês verem como é que é. É o ronquinho sem o DB Killer, tem um abafador. Vamos ver qual vai ser. Vou pegar um tequinho da Anchieta ali pra nós dar uma acelerada. rapaziada, tá tudo ok. Vambora, vamos meter marcha, rapaziada. Pegar no jeito ali, dá uma esticadona, hein?
aceleração aqui. Tá suave. Bora. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo, demorou? Vou finalizar ele por aqui. E é isso aí, rapaziada. Se você gostou, deixa o like, compartilha e inscreva-se no canal, fechou, rapaziada? É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo. E falou, hein? Fui!